you feel the buzz. Prazer, né? Aqui estamos aqui hoje em mais um vídeo aqui da Leões TV. Queria que você se apresentasse para quem está em casa. Queria que você falasse seu nome e a sua idade, por favor. Meu nome é José Correia, tenho 58 anos. Já fui vice-presidente da Portuguesa aqui em algumas administrações do Departamento Social. Ó, que bacana. E agora queria que você falasse de onde que você é morador, qual o bairro aqui de São Paulo, qual a cidade de São Paulo e qual foi o craque que você viu jogar, que você mais gostou, que pisou aqui nesse gramado sagrado aqui do Canindé. Eu moro em Guarulhos, Parque Continental 2, e o meu craque, se me permitir, eu vou falar de dois, né? Claro. É um nome muito forte que está na memória de todos nós, né? Enéas, sempre Enéas, né? E craque mesmo que eu vi jogar, que fez gols maravilhosos e que fez o Brasil chorar pela sua morte precoce, Denner, não tem dúvida.
Obrigado por você ser sócio em Dias do Leões da Fabulosa. Daqui a pouco a gente começa então a nossa entrevista, o nosso quiz da Leões. Obrigado, Zé. Essa oportunidade, estamos às ordens aí. Abraço, Lousa. Meu amigo, obrigado pela sua presença, realmente um prazer aqui estar com você na gravação de mais um programa da Leões TV. Queria que você falasse para quem está em casa seu nome e a sua idade, por favor. Bom, meu nome é João Carlos Fonseca, minha idade é 56 anos, é um prazer poder participar desse evento maravilhoso que vocês estão fazendo. Imagina, o prazer é todo nosso. Mesma coisa, queria que você falasse para quem está em casa, onde você mora, onde você reside, né, o bairro ou a cidade de São Paulo, né, e também qual foi o craque, quem foi realmente que você viu jogar aqui nesse gramado, que realmente você lembra e lembra muito bem dessa sua memória. Bom, eu moro no Brooklyn, na Zona Sul, ali perto de Santo Amaro, né, e, pô, sem sombra de dúvida, o Denner, eu estava naquela numerada ali, vendo aquele jogo com a Inter de Limeira, onde o Denner driblou todo mundo e fez aquele gol antológico que aparece em todas as televisões do mundo inteiro, que deixou muita saudade, infelizmente morreu de uma forma precoce, mas Deus sabe o que faz. É um prazer ter você como sócio em Dias do Leões da Fabulosa. Obrigado. Obrigado, é uma honra. Boa tarde, meu amigo. Seja bem-vindo a mais um episódio aqui da Leões TV. Estamos aqui hoje no gramado do Canindé. Queria que você se apresentasse para quem está em casa, queria que você falasse seu nome e sua idade. E aí, galera? Me chamo Júnior Leite, tenho 36 anos. Júnior, queria que você falasse aonde você mora aqui em São Paulo e a mesma pergunta que eu fiz para os nossos colegas de torcida, quem foi o craque, o jogador realmente que você se lembra que brilhou nesse gramado do Canindé? Olha, eu moro na Vila Olímpia, Vila Olímpia é um bairro aqui da Zona Sul de São Paulo, quem não conhece, e também se permitiu falar dois craques. Um deles é o Denner, não tem como a gente que é da geração de 80 e tal não lembrar dele. E o outro foi o Rodrigo Fabri, porque em 96 eu pude acompanhar a final do Campeonato Brasileiro e ele era um grande craque, é até hoje, né? Com certeza. Júnior, é um prazer ter você como associado dos Leões. Obrigado mesmo por você fazer parte dessa família. Valeu. Bom, chegou a hora da gente participar agora do quiz da Leões TV, que você pode concorrer a prêmios, né? São três perguntas. Cada pergunta, se você acertar, você já conquista 20 pontos. E no final, né, do episódio da Leões TV, você pode ficar ou em primeiro, ou em segundo, ou em terceiro lugar e vai ganhar um prêmio bem bacana. Vamos então, pessoal, para a primeira pergunta. Em 1996, a Lusa foi vice-campeã brasileira, né, da Série A, perdendo nos minutos finais para a equipe do Grêmio, jogando lá em Porto Alegre. Quem era o presidente da Leões da Fabulosa naquele ano? Alternativa A, o João. Alternativa B, o Alê, conhecido como Alê Gordo. Alternativa C, Delfim. Ou alternativa D, Marcão? É, Delfim. Certa resposta. 20 pontos já, hein? Pergunta número 2. Recentemente, a diretoria dos Leões da Fabulosa inovou e colocou o sócio em dia para votar, né, e escolher o desenho do seu novo bandeirão. Inclusive, em breve estará já pintando e bordando aqui nas arquibancadas do Canindé. Queria perguntar para você, sócio em dia, qual que foi o desenho votado e qual será o novo bandeirão da torcida que estará pronto aqui em breve. Alternativa A, o desenho é um brasão de Portugal, um brasão do Brasil, com o distintivo da Lusa. Alternativa B, são três leões. Alternativa C, são ídolos da Lusa no bandeirão. Ou alternativa D, é o escudo das histórias, né, da Portuguesa e um leão amarelo no meio. Alternativa D. Será que ele acertou? Ele não tá fraco não, hein, rapaziada? Certa a resposta, duas perguntas, duas respostas certas. Vamos para a última pergunta. Terceira pergunta. Qual foi a maior caravana da história da nossa torcida? Alternativa A, para Campinas em 2011, no ano da Barcelusa. Alternativa B, para o Maracanã contra o Flamengo em 2008. Alternativa C, em Porto Alegre contra o Grêmio, né, na final em 96. Ou alternativa D, o Mineirão, né, na semifinal em 98? Mineirão. Certa resposta! 100% de aproveitamento. Parabéns! Ele até então é o líder da competição. Valeu. Obrigado! Bom, então estamos agora no quiz da Leões TV com o segundo participante, né? Vamos fazer então três perguntas para você. Perguntas relacionadas, né, à história da Portuguesa e também a Leões da Fabulosa. Se você acertar, cada pergunta vale 20 pontos. Que no final desse vídeo a gente vai ter um ranking que você pode concorrer a prêmios. Pergunta número 1. Quem era o presidente da Leões da Fabulosa, né, da nossa torcida, naquele ano? Alternativa A, o João.
Alternativa B, o Alê, conhecido como Alê Gordo. Alternativa C, o Delfim. Ou alternativa D, o Marcão. Marcão. Será que tá certa? Não. Era a alternativa C, Delfim. Vamos para a segunda pergunta. Alternativa A, foi o Brasil. A bandeira do Brasil e o escudo da Lusa. Alternativa B, foram os três leões. Alternativa C, foram os ídolos da Lusa. Alternativa D, são os escudos da história da portuguesa com o leão amarelo no meio. A última. Certa resposta, é isso mesmo, parabéns. Vamos para a terceira e última pergunta, pessoal. Qual foi a maior caravana da história da torcida da portuguesa? Alternativa A, Campinas, em 2011, no ano da nossa Barcelusa. Alternativa B, Maracanã contra o Flamengo, em 2008. Alternativa C, Porto Alegre, né, contra o Grêmio na final. Ou alternativa D, Mineirão, em 98, na semifinal. Porto Alegre. Será que tá certo? A alternativa certa é a D, Mineirão, onde foram 50 ônibus da nossa torcida. Tava lá. Obrigado mais uma vez. Valeu. Valeu, obrigado. Bom, galera, estamos hoje agora aqui com o nosso último participante. Vai começar agora o nosso quiz da Leões TV. Júnior, serão três perguntas. Cada pergunta, se você acertar, você ganha 20 pontos. Você pode concorrer a prêmios exclusivos da Leões da Fabulosa. Vamos para a primeira pergunta. Em 1996, a Lusa foi vice-campeã brasileira da Série A, perdendo nos minutos finais para aquela partida emocionante contra o Grêmio, em Porto Alegre. Quem era o presidente da Leões da Fabulosa naquele ano? Alternativa A, o João. Alternativa B, o Alê, conhecido como Alê Gordo. Alternativa C, o Delfim. Alternativa D, o Marcão. Essa é fácil, porque eu lembro, como eu disse anteriormente, é a C, Delfim. Será que ele acertou, rapaziada? Certa resposta, isso mesmo, Delfim, grande Delfim. Pergunta número 2. Qual foi o bandeirão eleito, o mais votado pela torcida mais fanática do Brasil? Alternativa A, o brasão de Portugal, o escudo do Brasil e da Lusa. Alternativa B, foram os três leões. Alternativa C, ídolos da Lusa. Ou alternativa D, os escudos da história da portuguesa e um leão no meio. Bom, de novo, pergunta fácil, eu votei inclusive a alternativa D de dado. Certa resposta, é isso mesmo, duas perguntas, duas respostas. Última pergunta, valendo 20 pontos e 100% de aproveitamento. Certo. Qual foi a maior caravana da história dos Leões da Fabulosa? Alternativa A, Campinas em 2011, ano da nossa Barcelusa. Alternativa B, Maracanã 2011 contra a equipe do Flamengo. Alternativa C, Porto Alegre em 96 na final contra o Grêmio. Ou alternativa D, Mineirão em 98 naquela semifinal? Deixa eu fazer papel de dúvida aqui, mas de novo é fácil. Alternativa D, Mineirão, semifinal do Brasileiro. O cara conhece mesmo da história. Três perguntas, três acertos. É isso aí. Vamos que vamos. Parabéns. Show, valeu. Estamos chegando nos minutos finais aqui do nosso vídeo de hoje da Leões TV. Agora chegou a hora da gente mostrar também que a gente é bom com os pés. Os nossos associados em dias vão bater um mini pênalti naquele golzinho ali que está localizado ali. Nosso querido Lucas Lume vai filmar. E a gente vai bater daqui, exatamente daqui. Cada participante vai bater dois pênaltis. É isso mesmo. Se chutar para fora, não ganha nenhum ponto. Se acertar a trave, ganha 50 pontos. E se fizer o gol, 100 pontos para cada participante, certo? Vamos lá, deixa eu ver se eu tô bom. Filma lá, Lume.
Bom, pessoal, chegamos ao fim aqui. Espero que você de casa tenha gostado, os nossos associados em dia também. É um prazer, acho que é emocionante para todos nós estar presente aqui nesse gramado histórico do Canindé. E agora vamos às premiações, né? É uma pequena lembrança, mas tenho certeza que vai gostar bastante. Para você, meu amigo, sócio em dia, Lenda Fabulosa. Obrigado mais uma vez pela presença. Queria que você mostrasse para casa que são produtos novos da nossa loja. Já está nossa loja online e também na nossa loja física. Nosso cordão novo e nosso pop também novo. Lindo, lindo. Obrigado aí pela participação. Amei, amei. Espero estar nas próximas aí. Deus abençoe a Portuguesa e a Lenda Fabulosa. Tamo junto. Abraço a todos. Obrigado. Também presentear o nosso outro associado também. Obrigado pela sua participação. Opa. Foi realmente uma honra. Eu que agradeço. Nós já vamos encher ele daqui a pouco ali no bar da Sueca, ali, porque já está dando uma sede. Que inclusive é nosso patrocinador, hein? Exatamente, ó. Mostrar os dois copos novos que já estão inclusive na nossa loja física, na nossa loja online. Lindão. Pegando as mesmas palavras do nosso amigo aí, que a nossa Lusa tenha sucesso. Leões da Fabulosa também sempre acompanhando. E que todos juntos, semanados, façam disso aqui uma portuguesa cada vez maior. Um abraço a todos. Vai. E o campeão hoje do nosso quiz. Entregar primeiro o prêmio, claro, né? Também os dois copos novos da nossa torcida. Aí, galera, ó, copo bonito, hein? O balde vai perder, de pipoca, novo, também homenageando o mestre João Carlos Martins. E o troféu de campeão do primeiro quadro, Luiz Leões da Fabulosa. Parabéns, Junior. Junior, queria que você falasse para quem está em casa também. É outra coisa para você que ainda não é sócio, se associe para ter essa oportunidade de vir aqui. E quem sabe você também ganha um troféu desse. Quem sabe a gente disputa, né? Para ver aí depois aí. Beleza? Assim, né? Nossa. É isso aí, show de bola. Bom, gente, nós ficamos por aqui. Vamos registrar esse momento aqui. Faça que nem nós, seja sócio da Leões da Fabulosa. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal do YouTube. É a Leões TV da área. Valeu! Usa! Valeu, usa! Usa.